A gente acabou de chegar aqui na Ponte de Lima. E essa daqui é a igreja de Santo Antônio da Torre Velha. Muito, muito bonito, velho. Sério. Um dos parques mais bonitos que eu já vi aqui em Portugal, principalmente porque tá na primavera com muita flor. Aqui em Portugal é sempre muito bem servido. Tá certo aqui. Então, pessoal, a gente chegou aqui na Avenida dos Plátanos. Essa é uma zona completamente pedonal, que é uma zona assim, que as pessoas andarem, né, a pé. E normalmente as pessoas gostam de vir pra cá pra admirar o rio. Então, nessa avenida aqui, ó, as árvores cobrem essa parte, ó, e fica muito bonito. Tudo coberto aqui, ó. E o rio, ele fica pra cá. E bem ali tá a ponte. A ponte símbolo da cidade, né? E todos os bancos, eles são virados aqui pro lado do rio, ó, justamente para apreciar a vista do rio. Eu tenho já quase 6 anos morando aqui no norte de Portugal. E eu não conhecia Ponte Lima, eu fiquei surpreso com tanta coisa bonita e bem próximo aqui de Guimarães. E é a minha primeira vez visitando assim a vila, né, a cidade. E tô impressionado, muito bonito, muito organizado, limpinho, muita coisa legal para ver, muita verde assim. Agora na primavera também muita flor e muito preservado. Eu super indico para quem vem fazer um passeio aqui no norte de Portugal, conhecer Braga, Guimarães, não deixar de vir aqui porque realmente me impressionou. Considerada durante muito tempo a vila mais antiga de Portugal, Ponte de Lima fica no distrito de Viana do Castelo e o seu município apresenta cerca de 40 mil habitantes. Ponte de Lima é caracterizada pela sua arquitetura medieval e paisagem envolvente. Construída há cerca de 2 mil anos pelos romanos para ligar Bracara Augusta, atual Braga, a Asturica, atual Astorga, na Espanha, a ponte romana sobre o rio Lima dá nome à cidade. Foi durante muito tempo a única passagem segura do rio Lima, em toda a sua extensão, até os finais da Idade Média. Foi a condessa Dona Teresa de Leão, mãe do primeiro rei de Portugal, quem em 1125 outorgou a carta de foral à vila, referindo-se à mesma como terra de ponte. Desde o Império Romano que Ponte de Lima era considerada uma localidade estratégica. No século XIV, Dom Pedro I mandou construir na vila uma muralha de 9 torres, onde só se podia entrar através de uma das 6 portas. Porém, devido ao crescimento da vila, só resta apenas uma porta e 2 torres, uma delas que serviu de prisão durante muito tempo. Então aquela ali é a ponte, né, da cidade. Aqui tá o rio e desse lado aqui tem outra ponte que passa os carros aqui. Eu não tenho certeza. É, deve ser uma estrada nacional, alguma coisa parecida pela velocidade dos carros. E aqui é como se fosse até uma barragem. Pra lá tem uma quedazinha d'água, sabe? Aquele rio ali encheu em algumas épocas e tem aqui a marca da cheia. O rio chegou até aqui. Em 87, tem outra ali em 59 e outra em 1909, ó. Olha a altura que chegou o rio. Isso aqui tem minha altura praticamente, 1,80 m, ó. Os outros ali devem ter bem 3 metros. E essa daqui é a igreja matriz aqui de Ponte de Lima. Vamos entrar aqui para conhecer ela aqui por dentro. Thank you.
nós vamos sair aqui do Centro Histórico de Ponte de Lima e para uma reserva natural que fica a cerca de 5 a 8 km de distância, chamada Lagoas de Bertiandas e São Pedro de Arcos. Vamos lá conferir e ver como é esse parque. Então, pessoal, agora são aproximadamente 3 horas da tarde. Saímos de casa às 9 da manhã. Deu para conhecer bastante coisa, praticamente a cidade toda, ou os principais pontos. E agora estamos indo para Lagoa do Bertiandas. Acho que assim fala, que é uma reserva natural que fica aproximadamente 5 km aqui de Ponte do Lima, Ponte de Lima. Então a gente acabou de chegar aqui na Lagoa de Bertiandas, na verdade fica a uns 9 km do centro de Ponte de Lima, a gente veio de carro, inclusive a passagem ali do asfalto e tal é até meio esquisita, não tinha tanto carro vindo pra cá e até um pouquinho escondido, viu? Então a Lagoa de Bertiandas é uma área de paisagem protegida, é uma área que vai reunir grandes valores naturais que a tornam um espaço de grande importância para a proteção e conservação da natureza e da biodiversidade. Essa área natural ela é reconhecida pela Rede Natura, que é uma rede internacional, e é também reconhecida como uma zona úmida de importância internacional para a conservação. Se vocês forem observar, essa é a zona de proteção, é toda essa área que está delimitada, né? E aqui também vamos ter uma quinta, que tem relação com essa zona, que vão ser oferecidos outros serviços, como parque aquático, zona de camping, enfim, várias coisas. É uma área bem interessante que vale a pena a gente conhecer até um pouco mais, depois com mais detalhe. Vamos lá, né? Então a gente tá procurando aqui a lagoa. Acho que tem que fazer uma trilhazinha aqui pequena, não sei, 1 km. Acho que tem diferentes caminhos. Diferentes tamanhos, né? Tinha os percursos. Os percursos são de tamanho diferente. E estamos procurando aqui, estamos praticamente no meio do mato, né? Sem bateria de celular, sem GPS, pura aventura do viajante. O negócio tá tremendo. E a gente acabou de subir nessa estrutura aqui, que legal, velho. E dá pra ver a lagoa daqui. Uma parte mais alta. Muito legal. E a tranquilidade, ó. Chegamos aqui no passadiço da Lagoa dos Bertiandas. Muito legal. Olha esse caminho aqui que a gente vai passar, velho. Tem que até se abaixar aqui por causa da árvore, ó. Isso parece mais um mangue, sabe? Do que realmente uma lagoa. Mas bem diferente o passeio aqui. A gente chega tipo no mirador aqui com um banquinho. Com esse visual aqui, ó, muito legal, muito bonito. Olha, Ira, mostra isso aqui. O nível de proteção aqui é pro habitat é tão grande que eles fazem, né, toda essa estrutura pra gente ter o visual, mas ter o mínimo possível de contato com a natureza. E aqui tem os animais que tem aqui, que eu acho que são os protegidos, né? Sim. E as plantas? Raposa, pato real, coruja... Corso. Muito legal. Javali. Uma coisa muito interessante aqui de Portugal dos caminhos pedestres é que eles são sempre muito bem sinalizados e te dão uma certa autonomia. Por exemplo, aqui ele indica que nesse ponto do caminho você vai ter acesso ao caminho 2,
E a partir também desse caminho 2, que é uma rota um pouco maior, você tem acesso ao 3 e ao 6. Então isso é, dá essa autonomia, a gente consegue vir, conhecer o lugar, por estar bem sinalizado e de forma bem mais rápida. Patinha ali, né? Então, espero que você tenha gostado desse vídeo aqui das dicas de Ponte Lima e também para finalizar nesse parque natural lindíssimo para se conectar com a natureza. Então, já deixa aí o like e se inscreve aí no canal se não tiver inscrito. E eu já criei uma playlist dos lugares desconhecidos aqui de Portugal. Então, já assiste também, que tem muita coisa legal. Até mais. Próximo. Valeu! Ponte de Lima fica. Como é que era pra dizer mesmo? É uma cidade, né? Um conceito. Ponte mais conhecido aqui da cidade, que fica aqui sobre o ponte e sobre o. E o parque aqui. E o parque aqui é bem verde. Bonito, viu? Estão a pensar em comer numa tasca, um prato típico da cidade. Qual é o prato típico da cidade? Arroz pica no chão? Arroz de sarrabu. Aqui em Portugal se diz um ditado, não importa se é tinto ou é branco, tem que ser cheio. Não. Meninas, uma dica. Aqui no norte de Portugal, a gente não precisa ter lip tint. É só tomar vinho verde tinto. Tira a boca, fica. Tira a foto, Orlando. Tira a foto. Vira. Pode ir? Então, espero que você tenha gostado desse vídeo aqui das dicas de Ponte de Lima e também da lagoa. Como é que é o nome da lagoa mesmo? Esqueci. Do salado que carregou.